Que tristeza, hein? Meu Deus do céu. Pra quem não sabe, esse aí é o meu tripé e infelizmente ele tá me deixando na mão. Ele quebrou a semana passada e tá fogo agora, mano. Vou ter que comprar outro, mas só na outra semana que eu vou comprar. Agora não, porque ainda dá pra usar. Por isso que ainda tá dando pra filmar ainda. Aí vocês perguntam, mas que isso? Tudo isso de papelada aqui, meu filho? Essas papeladas, pra quem não sabe, eu vou informar daqui a pouco. Isso se já não tiver no título, né? Mas antes, vem aqui, vem cá comigo, vem, vem, vem. Aí vocês devem estar perguntando, mas Jacques, qual é o motivo desse daily vlog? Me diz aí. Vou confessar pra vocês que nem eu sei, mano. Na moral, nem eu sei por que eu tô fazendo esse daily vlog, mas eu sei que é porque eu amo vocês. Vocês estão ligados que eu amo vocês, né? Meus festeiros, tá tudo bem com vocês? Não sei se tá tudo bem com vocês, mas se tiver, comenta aí embaixo que eu vou ficar sabendo. Tá vendo só como até elas ajudam o nosso canal? Ai, caralho! Tá porra, uma caba. Elas são top, hein? Depois fala que galinha não fala, que galinha não faz nada. Faz sim, hein? Olha, vou falar uma coisa pra você. Eu tô cansado, bicho. Tô cansado, na moral, mano, porque eu tô numa correria essa semana. Porque, pra quem não sabe, saiu um processo seletivo aqui do município, da cidade onde eu tô morando. Então, cara, foi tipo assim, ó. Aí, corre pra lá, corre pra cá e faz tua coisa e tal. Mas agora a gente tá mais de boa, tá mais tranquilo. E vamos lá, o que eu tenho pra mostrar pra vocês agora é uma dica. Só uma dica. E eu ainda não nem almocei. Deus nos ajude com essa internet, porque desse jeito não dá, né? Não é possível acessar esse site. Como é que não é possível, meu filho, acessar esse site? Tá de sacanagem com a minha cara, que eu sei. Seguinte, ó, você vai entrar no YouTube e pesquisar. Após isso, você digita, ó, Planet Vlogs. Aí, meu filho, é só soltar o Enter. E olha quem foi que apareceu de primeira, meu filho. Esse cara aqui, ó. Não é cara, é só o Globo mesmo. Aí clica nele, papai. Tá aí, ó. Esse é o canal do meu parceiro lá de Macapá, Planet Vlogs, mais conhecido como Dudu Orelha Seca. Primo desse aqui, ó. O Orelha Master. Esse é o Orelha Júnior. E esse é o Orelha Master. Eu só tô brincando com isso. Aí de vocês se levarem a sério esse negócio de orelha, porque eu também nem ligo, mano. Vou falar uma coisa pra vocês sobre esse negócio. E mais, se inscreve lá no canal dele, deixa o like, compartilha, ajuda o cara a crescer aí. Ajuda, hein? Na moral, antigamente eu ligava muito pra esse negócio e tal, de que chamava de bullying, que falavam de altas coisas. Mas hoje em dia eu nem ligo, porque uma dica que eu posso dar pra você, se você tem um defeito, não liga. Todo mundo tem defeito. Não tem um que nasça perfeito nessa terra. Então, meu filho, não há motivo para você ficar chateado por causa de um apelido, de um sobrenome, de um nome que lhe chamaram, porque os tempos passam e a gente não deve ligar para isso, não. Agora vamos fazer exercício. Ainda não fiz exercício hoje. Então, eu acho que vocês merecem música, né? Porque vocês estão chatos lá. Vai para lá, fala com a galinha, vai com o computador. Solta a música enquanto a gente faz outros exercícios diferentes, hein? Porque não vai ter exercício repetido. Pelo menos eu acho que não é repetido, né? Mas vamos lá. Então, segura, meu filho, que lá vamos nós.
Olha, vou confessar pra você, mano, isso às vezes cansa demais, bastante. Você que tá pensando em começar a fazer exercício, vou logo te avisando, isso não é nada fácil. Então, sempre bem antes de você fazer isso. Agora, meu filho, eu vou tomar um banho, porque eu não vou ficar gravando vídeo com vocês fedido, né? Então, quando eu fizer assim, aí eu já vou estar de banho tomado e roupa trocada, quer ver? Plau! Pronto, galera, voltei agora que terminei de tomar banho, já me arrumei. Eu sei que eu tô com a mesma roupa que eu tava agora mais cedo, e aí você deve estar se perguntando: que diacho que você fez com que não vestiu uma outra roupa depois do banho? É porque agora eu vou caminhar, então toda vez que eu vou caminhar, pelo menos eu visto a mesma roupa, né? Porque depois que soa, lava, aí volta a ficar cheirosinho. Porque se for ficar com a roupa só suor, bate uma catinga desgraçada. Mas então, galera, eu sei que esse vlog ficou pequeno, ficou com poucas coisas, mas é um vlog de dia a dia, assim, normal. Então, eu vou encerrando esse vídeo por aqui. Eu espero muito de coração que você tenha gostado. Se você gostou, não esqueça de deixar o seu like, se inscrever e clicar no sininho. E clicar bem aqui do lado para você ver o próximo vídeo. E bem aqui em cima para você se inscrever. E caso não apareça nada disso, relaxa, meu filho, porque no próximo nós estaremos aqui. Então, é nóis, valeu, falou e... Égua do menino bonito, hein? Jamais, voxe!